Cantinho das Capas. Capas giras, capas irreverentes, capas únicas, capas personalizadas para todos os telemóveis. Venda de pacotes de televisão, internet, telefone fixo e telemóvel. Cantinho das Capas. Agente Mel, Vodafone e nós. E todos os acessórios para telemóveis. Cantinho das Capas, Centro Comercial da Vinha, primeiro piso, loja 4. A criação do Hospital Narciso Ferreira representou um investimento de cerca de 7 milhões e meio de euros. São 5 os novos pisos, onde se incluem os parques de estacionamento, a zona de fisioterapia e a unidade de esterilização. Com esta obra, o hospital vê acrescentadas mais 61 camas. A grande novidade desta inauguração foi a promessa de criação de um centro de investigação, formação e apoio à demência que deve entrar em funções em 2018 e que surgiu de um protocolo com o Instituto de Ciências Biomédicas Abel Salazar da Universidade do Porto. Sabemos que são 10 mil metros de construção e para pelo menos 90 utentes em regime de internamento, como tiveram a oportunidade de ouvir. Mas, acima de tudo, aquilo que me apraz estar neste projeto é realmente a investigação, a formação e o acompanhamento na demência vai ser único. E, portanto, a universidade vai ficar cá. Vão ficar cá alunos que vão fazer a sua investigação, o acompanhamento, e depois temos já acordado, e eu posso adiantar isto em primeira mão, que provavelmente o doutoramento em geriatria no âmbito da demência vai ser feito cá na Misericórdia de Ribadavia. Portanto, provavelmente a partir também de 2017-2018. Senhor Professor Doutor Sousa Pereira, muito obrigado pela forma entusiasta como nos levou a uma parceria com a Universidade que dirige. É também muito agradecido por tornar possível um protocolo de colaboração, que pelos objetivos a serem atingidos, os grandes beneficiários vão não somente serem as pessoas com demência, mas muito objetivamente as famílias. Muito obrigado. A Misericórdia de Ribadavia viu renovado para 2016 um acordo de cooperação estabelecido com a Administração Regional de Saúde do Norte. A partir de 2016, o acordo com a Santa Casa da Misericórdia de Ribadavia, que ultrapassa em termos de valor dos serviços prestados, mais de 8 milhões de euros, compreenderá a realização de consultas externas nas especialidades de cirurgia geral, cirurgia plástica, cirurgia vascular, dermatologia, ginecologia, oftalmologia, ortopedia, otorrino e urologia. Cirurgias em regime de ambulatório de internamento nas mesmas especialidades. Realização de exames e tratamentos nas áreas da imagiologia, pneumologia, otorrino, cardiologia, gastrocirurgia vascular, neurologia, medicina física e reabilitação e terapia da fala. E eu enumero isto tudo para que percebam a dimensão do acordo que temos com a Misericórdia de Ribadavia e a dimensão do contributo do Hospital Narciso Ferreira para o Serviço Nacional de Saúde. A cerimónia de inauguração ficou marcada pela homenagem ao Presidente da União de Misericórdias Portuguesas, Manuel Lemos, e pela condecoração com o grau de Benfeitor das Misericórdias Portuguesas, atribuído a Salazar Coimbra, Administrador Delegado da Santa Casa da Misericórdia de Ribadavia. Minhas senhoras e meus senhores, não poderia concordar.